não escapa. E aí, galera, só de boa. Estou aqui com o Galaxy A10 para fazer um teste. Vocês pediram aí, né? Bora lá, vou mostrar as configurações. Ó. Vou rodar só outra alta FPS. Alta resolução não recomendo ativar. Sensibilidade está na tela e vou chamar o outro tech aqui para não jogar aquele do ranqueado insano. Dois tech nós, galera, vai vendo. Botão do. Bora. Pronto, não vai ter corte não. Vê direito que vai ser ao vivo, meu parceiro. Bora, né, cara? Bugou. Ah, mas depois eu acelero essa parte aqui. É engraçado, né? Uma 10S, ele é mais, tipo assim, o formato dele é melhor. Mais atual, mas é mais ruim também. Tem um amigo meu, o Cauã, aquele menino lá do iPalat, você lembra, né? Uhum. Ele tem um. É doido, né, menino? Ele vai X1 comigo, não consegue nem, nem clicar. Ah, mas isso é porque eu sou apelão, né? Mas mesmo assim. Ainda mais que eu achei a acessibilidade pra capa aí no meu celular. Só tá dando capa aí, né, Dó? Eu botei 960p, não tá aquela lá, não. Caramba, é. Só capa. Só capa nos travamentos, chega. Os travamentos. É, para na hora. Capa, porque... Nossa, só a cavalaria vindo. Que é isso? Só capa. Tá dando só capa, né? Porque se isso é bom demais, tem dois, só dá capa mesmo. Porque com o peito fica só o bagulho. Pronto, entrou aí. É, agora o papo foi o primeiro. Vou passar a liderança. Pronto. Bora jogar agora pra pegar mestre. Tipo que vamos jogar tipo que a gente tá jogando um torneio. Valendo R$2. Dá pra comprar metade de um Dima. É. Comprar um airdrop de R$1,99. Eu já divido um real pra tudo pra mim. Quando um airdrop, pronto. Dois airdrops, valendo. Maior torneio do mundo. Só que daí abre o airdrop, vem lá uma calça angelical. É, assim mesmo, o parque, o primeiro passe. Todos os passes. Já pensou? Que airdrop recheado. Mas aí só se a galera não fosse tivesse um bom humor, né? Já sei lá, nem no dia que ela falir ela vai fazer isso. Garena faliu, galera. Infelizmente ninguém joga mais Free Fire. Tava todo mundo e fosse rodar no controle da Garena. Agora, já que nós vamos falir, também ninguém vai ganhar nada. A Garena pega e guarda, eu vou guardar minha calça angelical aqui pra ninguém. Pegar mais. E... É bloquear os codiguinhos. Bloquear os codiguinhos. Tomar tudo que eu vendi. Tomar tudo que alguém que pegou sobre codiguinho, aí sim eu ia gostar, meu pai. Quer jogar de 12? É, não, 12 é pra boot. Não é a 12 velha? Opa, aí sim. Tá aqui? Tu viu, né? Que papai tá boa naquela 12, né? Tá bem na varandinha dessa casa. Eu tô com a Thompson aqui, Adriano, cheio de bala. Tô de P40, não dá bala, hein? Pega. Tem outra P40 aqui, ó. Tu vai de não, 12. Né? E tem cara aqui, ó, Zé, atrás da cerca aqui, ó. Olha! Onde tá esse cara? Acho que o outro entrou aqui pra dentro. A 12 tá aqui comigo, Zé. Que merda que eu fiz, Zé. Detei, vem. Bora. Eu tinha errado o road tudinho, da sorte que tu bagaçou aí. Olha lá a cara lá, Zé, atirando. Tá daí. Cara, doido até que nós. É. Meu Deus, sabe o que eu fiz? Eu tava com o colete 3. Aqui, ó, tem dois caras vindo aqui, ó, subindo. Deitei um. Sorte que eu apertei no troca rápido, Zé. Que bom, tem aqui pelo menos pra mim. Que já tá com 3, seu vagabundo. Não, cara, não se desvia de alimento, entendeu? Tá com quanto de gelo, Deus? 3. Pega esse aí, eu tô com 6. Vamos pra clock agora? Toma um aqui. Clock fica pra onde? Eu perdi no sempre onde fica mais clock. Acho que pra é pra cá, cá, né? Acho que é pra cá. É pra cá. É. Fardica no jogo, mano.
sabe. Aqui, vamos descer a tirolesa, daí nós passamos em. Quem não sabe puxar um capa, mano, que é só puxa, não é? Só puxa, mano. Não, tem escala, eu não consigo, não puxa, né? É, só fica lá, só aperta e mirar e atirar, pronto. Não quer forçar o dedo, tá? Porra, não é? Eu não puxo o capa, também tu não esforça. Tem que trabalhar, meu filho. Olha, tem cara aqui na esquerda, passando no meio da rua, no aberto. Vejo. Ele tá no sentido NS, vento 2 calibrado no 525. Isso mesmo, ah, tá. Isso mesmo. Eu vou dar um tiro de pistola aí, Adriano. Quer apostar? Esse lá teu tá. Tá aqui, ui, ó. Ui, o cara acertou um capim, velho. Cadê, velho? É o cara. Parece que é o. Nossa, tem mais dias, velho. Meu Deus, André, você tem um celular aqui, meu amigo. E o, cadê os caras aí, velho? O bicho me deu um. Del. O bicho tirou meu boné, achei que eu vi. Vai. Tá onde, Zé? Tá dentro do celeiro. O bicho não brinca nada, André. Ele me deu um tiro no crânio, achei que meu crânio. Voou. Tu matou ele? Bom, eu matei, mano. Então vou jogar a bomba aí, ó. Ih, mano, tem mais cara aqui fora. Dei 65 de dano nele. Matei. A minha vida. Tem mais aqui nossas costas, tem cuidado. Não, eu matei, que tava nas costas. Então acabou. Véi, aqueles caras ali. Véi, esse celular aqui, meu amigo, o cara. Ó, eu tava com a metade da vida. Acho que eu tava com os 26, entendeu? O cara me viu pelas costas, eu vi ele, mas só que tipo, ele começou a atirar primeiro em mim. Eu fui só mirei e puxei só de uma vez. O primeiro tiro foi capa e o resto peito. Uhum. Era pra me ter esperado. Sim, mais do que eu esperei. Me esperei, mas era pra me ter esperado. É, mano, a 10 tá insano, meu parceiro. É, que o bicho tá bom, né, meu, né? Eu gostei, tô gostando. Bora. Tu dirige ou eu dirijo? Tu tem carteira de motora? Não tenho não, cara. Então sai daí. Minha carteira é. Fechou bem no dia que eu tô fazendo a carteira. Minha carteira é nível W já, não é nem B nem C. Nossa, é WM. WM. É nível W. Nível W, já viram carteira? Acabou a gasolina, a gasolina tá acabando, eu botei na reserva. Regula aí, meu filho. Dá uma acelerada, deixa descer na ladeira. Tá. Cara ali. Pode continuar. Fazendo a travou. Travou não, meu, né? Porque o teu, cara, teu celular não presta, ele não avisa quando tem gente. Ai, meu. Meio atualizado. É, eu acho que as vantagens do celular ruim é essa aí, né, velho? Pô, não é. É sério, mas é sério, sabia? Que tipo, o celular bom, o cara passa perto de tudo, nem vê. Agora o celular ruim não, tu. Vê um cara a 10 mil anos de tu, aquela leve travadinha, tu, opa, tem cara aqui. Nada, se eu tivesse sem poder, sem capa, lá tinha morrido. Olha que isso. Olha a W. Olha aí, você pega. Eita, mano, travou que chega e congelou. Nossa senhora, foi lá na frente e voltou. Uhum. Ah, meu Deus do céu, tem 10 caras dentro, já dá pra fazer umas. Acabou a reserva já? Tô pensando pra onde que eu vou, já fui pra todo lado. Tá travando de marra. Olha o cara no celeiro, eu acho, Adriano. Não sei, eu posso ter, não ter visto. Os caras vão pensar, é puta, não é meu loot mesmo. Aí, travou de novo, olha aí. Costas, viu, eu sei que eu tava fazendo, tentando chamar a atenção, meu filho. Entendi seu recado. Bora lá. É aqui assim, dá pra descer? Eu acho que esse aqui é o que eu pego, Adriano. E o das costas, é? Dois capa. Costa. Tem capa. Deitei. Ih, calça de helicóptero de bosta. Dá uma olhada.
Tu é doido, mano. Matou? Não. Ih, vai sair de pistola, Adriel. Bota, cara. Calma, Adriel. Não, Adriel. Calma. Ai. Como é que puxa, Adriel, com essa aqui? Deixa eu fazer um emote aqui pra ele. Ah, tomou capa! Eu falei, deixa o quê, mano? Mas eu dei um capa. Ah, velho, o que que eu fiz? Tu viu, né, fazendo emote no aberto? Vi. O cara... Ah, não, eu queria... Ah, vou... Adriano, vou achar esse VT aí, que eu vou batizar com os caras assim. E mesmo, lá travou aquela hora, nós nem foi lá. E agora eu não vou mais... Olha lá. Olha, que legal. Atrás da C. Aquele peitola que já deve estar com os pulmões tudo já perfurado. Vamos subir, eu compensei por aí não. É, não, já. Ô, bichinho de sorte. Já cai não, Deus. Matou ele? Não, ele botou um gelo lá. Ele tá atrás da cerquinha ainda? Tá onde, Zé? Ele tá dentro da casa, é? É. Vem, Dréo, por baixo, Dréo. Ah, já era. Vai-te embora. Ele vai pular da casa, ó. Olha ele vindo aí, Zé. Ele morreu. Vou deixar até o like pra tu. Falei. É. Olha aí nas tuas costas. Olha aí, tu viu, né? Não, tu não tá vendo esse cara não, né? Vi. Ah, bom, sei que tá. Travou. Eita, tu viu? Boa. Morri. Que bosta fez, que eu fiz. Eu não sei o que tu fez. Eu não tava vendo o gás que ia fechar pra fora. Não! Olha. Não! Olha, ó. Ó. Ah, tá, eu não vi, velho. Eu não vi que o gás ia fechar pra fora. Estraguei a gameplay. Mas tá aí, galera. Jogamos uma ranqueadazinha no Galaxy A10, ó. Vacilei no final e... Fui, falou. Ah, besteira, isso aí. Tu ia ganhar.